livro de português distribuído pelo Ministério da Educação para quase 500 mil de alunos defende que a maneira como as pessoas usam a língua deixe de ser classificada como certa ou errada e passe a ser considerada adequada ou inadequada dependendo da situação. Uma semana em que o Jornal Nacional tem discutido os maiores problemas do Brasil na educação, os argumentos da autora do livro e as reações que esses argumentos provocaram estão na reportagem de Júlio Mosquera, que abre esta edição. A defesa de que o aluno não precisa seguir algumas regras da gramática para falar de forma correta está na página 14 do livro Por Uma Vida Melhor. O Ministério da Educação aprovou o livro para o ensino da língua portuguesa a jovens e adultos nas escolas públicas. Ele apresenta a frase: os livros ilustrados mais interessantes estão emprestados, com a explicação: na variedade popular, basta que a palavra os esteja no plural. A língua portuguesa admite esta construção. A orientação aos alunos continua na página 15. Mas eu posso falar os livros? E a resposta dos autores: claro que pode. Mas com uma ressalva: dependendo da situação, a pessoa corre o risco de ser vítima de preconceito linguístico. Heloísa Ramos, uma das autoras do livro, disse que a intenção é mostrar que o conceito de correto e incorreto deve ser substituído pela ideia de uso adequado e inadequado da língua, uso que varia conforme a situação. Ela afirma que não se aprende o português culto decorando regras ou procurando o significado de palavras no dicionário. O ensino que a gente defende e quer da língua é um ensino bastante plural, com diferentes gêneros textuais, né, com diferentes práticas, com diferentes situações de comunicação, para que essa desenvoltura linguística aconteça. O Ministério da Educação informou em nota que o livro Por Uma Vida Melhor foi aprovado porque estimula a formação de cidadãos capazes de usar a língua com flexibilidade. Segundo o MEC, é preciso se livrar do mito de que existe apenas uma forma certa de falar e que a escrita deve ser o espelho da fala. O Ministério da Educação disse que a escola deve propiciar aos alunos, jovens e adultos, um ambiente acolhedor, no qual suas variedades linguísticas sejam valorizadas e respeitadas, para que os alunos tenham segurança para expressar a sua voz. A doutora em sociolinguística, Raquel Detone, concorda que é preciso respeitar o falar popular, que não pode ser discriminado. Mas ela enfatiza que a escola tem um objetivo maior, que é ensinar a língua portuguesa que está nas gramáticas. Se a escola negligencia em relação a este conhecimento, o aluno terá eternamente uma lacuna quando ele precisar de fazer uso disso no seu desempenho social. Nós não podemos desconsiderar que a função social da escola com relação ao ensino de língua portuguesa é, em princípio, né, prioritariamente, ensinar os usos de uma norma mais culta. O Ministério da Educação informou ainda que a norma culta da língua portuguesa será sempre a exigida nas provas e avaliações.